like. E aí, galerinha bonita do meu canal, fala Giovanni. E aí, muito bom dia pra vocês, beleza? Beleza? Que saudade, galerinha, de estar fazendo um vídeo aqui pra vocês aqui da nossa cidade de Vila Pavão, Espírito Santo. Mas sabemos também que todo cuidado é pouco, né? E aí, galera, beleza? Ei, gente. Mas, galerinha, isso aí. Pera aí. Fala, Zé Mar. Trabalhar, rapaz. Eu acho que vou andar mais depressa aqui. Fala, Rock. E aí, pessoal? Fala, Demi. Bom. Pois é, galera. Tô fazendo essa filmagem aqui hoje. Hoje é dia 9 de abril de 2020. Véspera de Páscoa. Então, galerinha, vim fazer esse videozinho aqui, rapidex aqui pra vocês aqui. Pra mostrar aqui como é que tá a nossa cidade. É, espero que vocês gostem do vídeo. E compartilhe com seus amigos aí, tá, galera? Beleza? Tamo junto, então. Pois é, galera, tô mostrando aqui, eu quero que vocês reparem bastante. Que aqui... véspera de feriado assim, dá muita gente de fora passando na cidade, as pessoas da roça vêm tudo aqui para dentro da cidade, né, fazer suas compras e mais coisas também, né, mas devido ao Covid-19, né, todas as medidas de precaução, galera, foram tomadas, então hoje a gente vê assim, ó. Opa. Tem alguns veículos, mas para quem conhece sabe que em véspera de feriado não ficaria desse jeito, não. É, ficaria com muitos carros e pessoas. Gente, pessoas aqui teria bastante, mas bastante mesmo. Então, o pessoal aí tá do comércio, né? O que tá aberto tá atendendo com restrições. É, igual aí farmácia aí, tá vendo? O pessoal não entra, fica ali, aguardando. Cara, olha só a feira. A feira que dá muita gente, galera. Fala, Matheus! Ai, gente. Ei, pastor. Pastor da igreja presbiteriana. Ali tá a gente boa, viu? Pois é, galerinha. Então é isso. Vocês reparam como é que tá hoje. Fala, brother! Aí, ó, tudo fechado, tá vendo? Rodoviária aqui também. Loja de roupas. Padaria. Faz a entrega, né? Tem um número de telefone ali, você liga e faz seu pedido. Os supermercados adotaram a medida de 1 metro, né? Para mais um pouquinho de cada pessoa. E não aglomerações de muitas pessoas ali. Então tá seguindo a risca mesmo. Olha só, galera. Fala, negão! Ali tá gente boa, viu? Alexandre Saúde, motorista. Valeu, obrigado, hein? Aí, ó, ali tá um motorista top. Deu preferência pra quem tá vindo da direita. Desse jeito aí, galera. Olha só. Opa! E aí, João? Ai, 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 ai. Desse jeito. Revendo os amigos, né? A gente... Então hoje eu resolvi dar essa saída aqui pra fazer essa filmagem aqui dentro da cidade, galera. Pra vocês verem aí, ó, tá vendo? Mas logo, logo, com fé em Deus, galera. A gente vai voltar com força total. A gente vai vencer mais essa. Né? E todo mundo voltando ao seu trabalho. E vamos, porque nós somos brasileiros e nunca desistimos. Mas as precauções têm que ser tomadas, né, galera? A gente sabe disso. Então, a gente
igual eu tenho meus pais que são de idade, né? Então, se vem na rua, tome o maior cuidado para chegar perto deles. E do restante, quem está trabalhando, galera, né, tá sabendo as medidas que tem que ser tomadas, né? Essa questão de precauções, né, estão sendo com bastante afinco mesmo. E vejo que Vila Pavão está de parabéns, tá? Mesmo com as condições de muito comércio não tá abrindo, né, por completo, né? Mas os horários foram determinados, né? Então vamos lutar aí, gente. Vamos ter força, vamos ter fé em Deus que breve isso vai passar e a gente volta aí, né, às atividades. Oi? Então, galera, pois é. Mas aí eu tô mostrando aqui pra vocês, ó. Aqui estaria passando tanto pessoal que vem de Minas Gerais, outros lugares, entendeu? Né? Mas todas as cidades, todos os estados tomando suas precauções, a gente vai vencer esse Covid-19 e nossa vida vai seguir normalmente, voltando às nossas atividades, é o que mais esperamos, né? Aí, galera, até aqui no posto aqui só, vou mostrar a vocês, olha como é que tá, sem ninguém. Mas vai mudar, gente, vai mudar. Até amanhã, tenhamos fé, né? Galera, então, até o próximo vídeo. Fala, Mike!